um café, um bilhete na geladeira e os pães na sacola. Tá escrito: amor, não esqueça, troque a torneira, busca as crianças na escola. Seu chinelo no meio da sala, esqueceu de novo aberto o creme dental. E essa casa toda empoeirada, tá chovendo e as roupas estão no varal.